Você quer cana, né, mais plantado? É o canavial, eu plantei até um mês e pouco, será que eu plantei? Um mês e pouco? Que lindo! Que um mês e pouco, não é tão vergonha essa cara? Será que só tem isso? Ah, pra mim tinha mais. Bonito, né? Tá lindo. Milho ali, olha o milho como é que tá lá. Ei, pessoal, não se esqueça de inscrever no canal, continuar assistindo os nossos vídeos. Olha que beleza, que natureza maravilhosa. Oh, que linda. Ai, que lindo. Tava com saudade desses caminhos maravilhosos. Olha. Ó. Olha aí. Ai, que benção. Tão bom a gente sair assim, gente, passear. Olha. Ai, um encanto isso aqui. Benção de Deus. Olha, gente, esse canavial aqui. Que lindo, ó. Gente, olha só. Aquele senhor ali, gente, tem 80, deve fazer 81 anos, ó. Quem fala? Aquele lá, ó, que tá com a gente nessa caminhada aqui, olha. Quem fala? Trabalhador, viu? Planta isso tudo aqui, ó. Aquele milho, tudo, ó, cana. Quem fala? Senhor de 80, fazer 81 anos. É muito, muita bênção, viu, na vida. Ter uma pessoa assim. Glória a Deus. Chama seu Levino. Feijão, feijão. Olha, gente, o feijão já tá seco, olha. Olha aqui, que lindo. Feijão, ó, gente, ó. Tudo isso aqui é feijão, ó. Olha que lindo. Olha lá. Ai, que bênção, gente, tão bom. Que tem feijão e desse outro lado aqui é o canavial, olha. E na frente tem um milharal, olha que lindo. Vamos lá olhar, ver se tem milho bom. Ok, pessoal, esse é seu Levino, que tá, trabalha nessas terras aqui que eu tava mostrando. Oi, seu Levino, falou aí com o pessoal, seu Levino. Alô. Quantos anos o senhor tem, seu Levino? Eu tenho 83 anos. É 80? Vou passar por 84. Oh, meu Deus, eu tava achando que o senhor ia fazer 81, é 83. Não, 83, vou passar, gente, por 84. Olha, gente, olha, trabalho o dia inteiro, arrancando feijão, empancando. Oh, glória a Deus, viu? Olha, o planta aí vai rio, o gentelo aí. Olha, seu Levino. O senhor tá de parabéns, viu, seu Levino? 84 anos o senhor vai fazer, né? É, aí, gente. Vai me matar.
subindo. Não, o pau caiu. O pau que caiu nas suas costas? Eu caí no barranco, aí o pau caiu. Ê, seu Levino. É isso aí, seu Levino. Fazer 84 anos, tá vendo, gente? Saúde, graças a Deus. Não toma remédio nenhum. Não toma remédio nenhum, seu Levino? Olha, gente, quem fala isso? Muito bem, seu Levino, muito bem. Aí, gente, tá levando as palhas de milho pra dar as cabras lá, os bodes. Isso aí. Tá isso aí, pessoal. Só pra mostrar pra vocês aqui, ó. Saúde de ferro aí desse homem. Fazer 84 anos. Trabalha, que é uma beleza. Aquelas terras, que é feijão, cana. Tudo ele que planta. Cuida desse gado. Faz rapadura. Eu que tô cansada, gente. Nessa caminhada eu tô morta de cansada. Você imagina que ele nem perdeu o fôlego. E eu tô já até cansada. Mas é isso aí, gente. É? Então vamos passar lá. Vamos passar lá mostrar. Já tá finalizando aqui, mas vamos mostrar o pessoal lá. Vamos mostrar lá, pessoal. O pessoal passando dentro do rio, ó. Aí, gente, ó. Pensa só. Onde ele vai passar, pessoal, ó. Pode passar, seu Levino. Olha, gente, a altura que seu Levino tá passando. Eu é que não sei que vou ter coragem de passar aí. Olha, misericórdia. Olha lá. Vou passar, que eu não vou passar isso não. É, né? Jesus, Deus seja louvado. Então lá vou eu. Meu Deus. Olha, gente, a altura do rio. Olha. Então eu vou passar. Pai do céu. É, eu tô olhando. Meu Deus. Ai, que gente. Gente, vou parar de filmar aqui, pra não acabar de passar, que o trem tá feio. Olha lá, ó, gente, ó. Tá falta pouco pra me terminar, ó. Tô no meio do rio, ó, gente, ó. Meu Deus. Misericórdia, Senhor. Olha o tanto que eu já passei. Jesus. Consegui passar, seu Levino. Passar, depois você costuma passar. Só passa aqui, seu Levino, meu pai do céu. Ainda com facão na mão, você não tem cuidado, não. Olá, gente. Pai do céu, olha, gente. Quem fala que você vai fazer 84 anos? Jesus. Mas eu também passei, ó. Ai, quase que eu morri, mas passei. Então tá, pessoal, vou finalizar agora esse vídeo, só mesmo pra mostrar pra vocês a beleza aqui, gente. Gente do céu, esse lugar aqui é bonito demais, gente. Muito bonito. Só pra vocês matarem a saudade aí, gente, um lugar bacana desse aqui, ó. Já tava com saudade de filmar pra vocês isso aqui. Muito maravilhoso. Então, beijo da Zezé Alves e Deus abençoe, gente. Abençoe todos nós, em nome de Jesus, que continue dando nós vida e saúde para continuar, né, gente, nessas caminhadas aí da vida. Deus abençoe nós todos os dias de nossa vida. Abençoe que a gente continue aí nessas caminhadas, vendo essas coisas maravilhosas que Deus prepara para nós a cada dia, a cada amanhecer. Até os longos dias de nossas vidas. Um beijo da Zezé Alves. Um beijo para todos vocês do coração. Tchau. Thank you.